meu amigo telespectador, estamos aqui na Sol na promoção Acerte e Ganhe, liquidação total de carnaval, para queimar todo estoque. Boa tarde, meu amigo Paulo Júnior! Boa tarde, meu amigo Pé-Quente. Meu amigo Paulo Júnior, depois dessa ressaca de carnaval, a Sol bota para liquidar todo o seu estoque. E para começar, qual o primeiro produto que vai entrar agora na promoção Acerte e Ganhe? Nesse sábado tem essa super promoção, kit econômico PL de 9 watts. Olha aí, gente, kit econômico de 9 watts, super economia, para você deixar sua casa com mais economia. Gente, este kit econômico, qual desconto aqui agora na Sol? Para o pessoal saber que vai começar o negócio na liquidação total de carnaval. É isso aí, Pé-Quente. Imperdível, 50%. Não acredito. O quê, homem? 50% de desconto. Olha, bata aí, Pé-Quente. Vamos bater bate salsicha. Aí, bate salsicha. 50. Meu amigo, salsicha, pelos poderes de Gresco. Dá luz aí, salsicha. Já deu a luz e é 50% de desconto aqui, olha. Gente, esse preço é à vista. Agora, se vocês não quiser comprar fiado. Qual o telefone aqui? É só ligar e comprar fiado mesmo com força. 3316-2800, Pé-Quente. 3316-2800. Esse preço é à vista. Agora, vocês não querem comprar fiado. E quantas vezes vocês estão vendendo aqui no cartão, no cheque, boleto bancário? E quantas vezes sem juros? Até em 10 vezes. Em até 10 vezes, meu amigo. A Sol. Sol é quem mais ilumina a cidade! Gente, continuando na promoção, Acerte e Ganhe da Sol, meu amigo Paulo Júnior. O que é que entra agora no segundo produto aqui da Sol, quem mais ilumina a cidade? É isso aí, ventilador orbital de 40 centímetros, ventilador de teto. Ventilador de teto orbital, aquele que dá o giro de 360 graus. Só vale essa promoção, Paulo, de 40? De 40 centímetros. De 40 centímetros. Agora diga para o telespectador, o ventilador de teto orbital, qual é o desconto? 20%. Então manda a salsicha bater. Salsicha, bata aí, 20%. 20% de desconto. E é 20. Aqui. 20. 20% de desconto aqui no ventilador de teto orbital. Só vale para o de 40. É 20% aqui, olha. Na Sol, quem mais ilumina a cidade. Meu amigo, qual o telefone da Sol para as pessoas ligarem e se informar mais das promoções? É isso aí. 3316-2800. 3316-2800. Esse preço é à vista, mas você chama e vende fiado. Boleto, cartão. A Sol tem a solução, tudo em 10 vezes. Tudo em 10 vezes, gente. Quem faz a entrega é Damiãozinho dos Botos. É Damião mesmo? É isso aí, Damiãozinho. Então vamos agora à terceira oferta, a Ceste Ganhe da Sol. Gente, a terceira oferta, Ceste Ganhe, você vai gostar. Você que está com vazamento de água na sua casa, na sua caixa d'água, no teto, seja onde for, acabe com esse problema. Aqui tem a solução. O nosso supervisor de vendas aqui, meu amigo Paulo Júnior. O que é que entra agora para acabar com o problema da goteira? Porque goteira é coisa chata, vazamento, impermeabilização na casa é terrível. Quando tá pim, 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 pingando, acaba com esse problema como? É isso aí, Pé-Quente. Toda a linha de impermeabilizante aqui na Sol, um preço imperdível, viu? Agora vai ter que ligar para saber quais são os preços. Gente, olha, você quer saber desconto trilegal, desconto especial aqui da Sol, é só você ligar agora. Atenção, salsicha, põe o telefone agora, passando sozinho o telefone, é 3316-2800. Ligue, fale com o nosso supervisor de vendas aqui da Sol. É isso mesmo, Paulo Júnior? É isso aí, pode ligar para resolver total infiltração, problema de vazamento, a parede lá está manchando. A Sol tem a solução. Aqui, gente, impermeabilizante, blocado, e tem isso aqui, né? Aqui o... Amatec. Vedacit, Neutracic, qualquer coisa. Tá vazando, vem aonde? Na Sol. A Sol tem a solução. Agora, gente, esse preço é à vista, desconto trilegal à vista. Maior informação, só ligar 3316-2800. Agora, se o cidadão quiser comprar fiado, aí tem a solução em 10 vezes. Cheque, boleto ou cartão? Cheque, boleto? Ou cartão? A Sol tem? A solução. E a entrega? Gratuito em toda Mossoró. Quem faz a entrega? Damião, viu? Damiãozinho dos Bodes, gente. Vamos agora à quarta oferta da Sol? Vamos lá. Então vem comigo. Olha, meu amigo telespectador, a quarta dica. Promoção, liquidação total de carnaval. Para queimar todo estoque. Para você agora dar um tchan na sua cozinha, meu amigo Paulo Júnior, atendendo a pedidos, muita gente pediu, muita gente solicitou. Paulo Júnior, meu supervisor de vendas, supervisor geral, bote as pias de novo, foi isso? É isso aí, nós vamos continuar com a promoção para você deixar a sua cozinha mais charmosa, granito. Pia de granito com aço inox? Isso aí, vários tamanhos, viu? Agora diga o desconto. O desconto é que está imperdível, 22%. Quanto, homem? 22%. Então manda bater aí, bate. Bata aí, salsicha, 22%.
22% de desconto. 22%. Aqui, meu amigo, olha as pias. Tá vendo aí, gente? Todos os tamanhos aqui. Você vai encontrar pias de granito aqui com mármore. Gente, desconto 22%. É 22%. 22%. Bate, salsicha. Bate forte. 22% na pia. Gente, a pia forte mesmo. Essa não quebra nem com porrada. Essa daí não. É forte. É forte. É então, granito original. É granito original com aço inox. 22%? 22%. Então bate forte aí, vá. Bate. Mais uma vez. 22%. Onde é esse desconto? Na Sol Comercial. É na Saca de Carnaval? É isso aí também. Saca de Carnaval. Com certeza. Então, gente, meu amigo, esse desconto é à vista. Agora o cidadão quer comprar fiado. Qual as alternativas que ele tem aqui na Sol? Cheque, boleto ou cartão até em 10 vezes. Então, gente, tá esperando o quê? Vem pra Sol. A Sol, quem mais? Ilumina a cidade. Bota a luzinha aqui na cabeça aqui do sultão. O Poço Salsicha, então, meu amigo telespectador. Você vem pra cá, pra Sol. Vamos agora, quinta e última oferta. Quinta e última oferta. Então, vem comigo. Um acerte e ganha aqui na Sol. Olha, meu amigo telespectador, a quinta e última oferta é para acabar com a briga do vizinho. Você que tá brigando, né, porque tá caindo água na casa do seu vizinho. Esta é a solução, a Sol resolve esse problema. Briga jamais, porque agora tem com quem acabar a briga. Tem isso, meu amigo Paulo Júnior? Isso aí, acabar a briga com preço bom, viu? Que a gente tá com uma promoção especial nessas calhas da Tigre. Olha aí, gente, calha da Tigre, para você botar aí, ó, na sua casa, para não cair água mais no vizinho, calha da Tigre com a promoção Ressaca do Carnaval. Esta promoção liquida tudo. Qual é o desconto na calha da Tigre? Esse desconto aí vai ser silencioso. O cliente vai ter que ligar para saber qual é o preço, o desconto especial que está nessa calha. Isso para a concorrência não querer copiar. Exatamente. Então, meu amigo telespectador, tá aqui, ó. Calha da Tigre com desconto especial. Meu amigo telespectador, você bota na sua biqueira, tchau, tchau, briga com o vizinho. Desconto especial. Se você quer saber, só liga agora. O telefone vai aparecer agora com o solzinho. Vai aparecer agora. Põe aí, salsicha. O telefone tá repassando aí. É isso mesmo, Paulo Júnior? É isso aí. Resolveu o problema do biqueiro e fica bonitinho o pé quente lá, organizadinho, com a calha Aquaprove da Tigre. Meu amigo Paulo Júnior, desconto é especial. Agora, se você não quiser comprar fiado, ele pode comprar essa calha fiado em até 10 vezes sem juros, cheque, boleto e cartão? Cartão de crédito, é isso aí. Cheque, boleto, cartão? É, só vir a nossa loja aqui que será bem atendido e você não sairá daqui sem comprar, com certeza. É na Sol. Quem mais ilumina? A cidade. E aqui tem entrega gratuita? Entrega gratuita em toda Mossoró. Quem faz? Damiãozinho, viu? Damiãozinho dos bode. É isso aí. Então, o perrinho do bode. Bem. É o bode pra berrar. Aqui, gente, na Sol. A Sol tem a solução. Pra você comprar a calha especial da Tigre, liquida total no carnaval, só a Sol tem. Agora, vamos aqui, todo mundo. Bota a luzinha no homem. Gente, até a próxima semana. A gente volta com mais promoções especiais aqui da Sol Comercial. Tchau. Good high. Good high.